E aí, pessoal? Oi, gente. Cá estamos mais uma vez, então, eu e o João. Por quê? Porque vocês pediram muito, né? A gente fez um vídeo aí reagindo ao teaser do Corrida das Blogueiras. Vocês comentaram bastante lá, não, traz ele agora pra reagir com você. Por quê, gente? Eu tinha falado no vídeo, ele é um expert de Corrida das Blogueiras, entendeu? Oi, gente, tudo bem? Tô aqui de novo, o Michael me convocou pra participar de novo no vídeo. Aliás, não só o Michael, né? Muitas pessoas pediram lá nos comentários pra participar, e eu decidi participar aqui com ele pra gente fazer um vídeo sobre o quê? Que a gente vai falar hoje? Hoje, cara, a gente vai definir aqui, de acordo com a nossa própria opinião, tá? Quem que a gente acha que volta pra essa nova temporada aí de Corrida das Blogueiras, entendeu? Exatamente. Na verdade, cara, quem pegou mais os Paranauê de tudo aí foi o João, né? Como eu disse, ele é expert, assim. E a gente vai vendo junto aqui quem que a gente acha que pode voltar. Enfim, essa possível lista, né, dos convidados aí, dos ex-participantes. Isso aí. Então, pô, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve. A gente vai reagir a todos os episódios, tá? Do Corrida, e acho que começa terça-feira, né? Terça-feira. Então vai ter reação ao episódio, vai ter reação ao Loud também, né? Então vai ter muito conteúdo aqui, cara. A gente vai dissecar essa nova edição do Corrida. Então se inscreve aí, já senta o dedinho também no like, que isso daí ajuda muito o canal. Então bora! Bora então. Bom, gente, então começando, a gente vai falar sobre o post que o próprio Instagram do Corrida fez sobre a nova temporada e a gente montar a nossa nova chance, né? Então a gente montar o nosso elenco. E aí com base nisso, a gente teve essa ideia, né? Na verdade, muitos canais já fizeram, né? Essa lista. Até o próprio Diva já fez essa lista, né? Na verdade, eles fizeram um vídeo com o Wilson há um tempo já, faz bastante tempo. Não é nenhuma lista, na verdade, eles cogitaram vários nomes e tudo mais. E aí a gente decidiu, com base nesse post, fazer a nossa própria lista, tá? Só que aí, a gente decidiu primeiro estabelecer alguns critérios. Eu assisto o Corrida desde a primeira temporada, então... E assim, eu não assisti depois, eu assisti conforme saía. Então, como eu acompanho, eu fui vendo a evolução, né? E fui vendo como o elenco foi melhorando e tudo mais. Então eu estabeleci alguns critérios para selecionar esse elenco e também considerei o que o próprio Diva falou na live, né? Do que eles iriam nesse vídeo com o Wilson e em uma outra live que eles falaram sobre essa nova temporada. Eles fizeram recentemente, né? Eles fizeram essa live recentemente. Então a gente vai considerar essas questões aí para poder definir esse elenco. Quais são as questões? Primeiro, serão 12 participantes, né? Eles já definiram tá certo isso. Eles falaram na live, vão ser 12. Exato. E aí, alguns critérios que eu defini, tá? E aí o Michael vai comentando comigo esses critérios, tá? Gente, vai ter que ser assim, entendeu? Primeira coisa, o participante que a gente vai definir de cada temporada, ele tem que ser bom em maquiagem e make artística. E assim, não que o participante tem que ser bom em tudo isso, mas pelo menos alguma dessas coisas, esse participante tem que se encaixar, né? Ele tem que ser bom em maquiagem e make artística, ou tem que ser bom em fazer roupas com cola quente ou do yourself. Tem que ser bom em publi e comunicação, tem que ser bom em fotografia, né, tirar aquelas fotos com carão e tudo mais, tem que ter carisma, e aí uma coisa importante é que não necessariamente ele precisa ter carisma e ser bom nas outras coisas. E o próprio Diva falou que eles estavam considerando selecionar pessoas que eram muito carismáticas, mas que não tinham, pelo menos naquele momento da temporada, tanta desenvoltura nas provas. Então, a gente pode ver muita gente muito carismática que não era tão boa assim nas provas, tá? Ser criativo. Eu acho que vai rolar. Vai rolar. Eu acho que é o que mais vai rolar, na real. Ser criativo e pensar fora da caixa. E também ter saído muito cedo, né? O que isso caracterizaria essa nova chance, né? Você saiu muito cedo, você não teve chance de mostrar muito, né, o seu potencial. Pessoa. Exatamente. Então, seriam esses os critérios pra gente poder definir essas pessoas, tá? Então, talvez vocês não concordem com a nossa lista, porque tem pessoas que muitos outros influencers aí, né, canais, não estão falando, não estão acreditando. A gente ficou pensando muito, a gente falou, ai, será que esse? Vamos colocar? Não, não, vamos tirar, vamos pôr esse. Exato. Ah, não, mas esse aqui teve mais destaque. Não, mas talvez esse daqui não voltaria. Ah, essa daqui tá muito grande hoje em dia, será que ela voltaria? Então a gente foi, entrou e saiu, entendeu? Mas tem vamos ver. Grandes nomes que muita gente tem certeza,
e a gente não considera, assim, por muitas questões. E a gente vai falar aqui, tá bom? Vamos ver. Então vamos lá. A gente fez uma tier list, tá? Assim, na verdade é uma listinha para poder organizar todos os participantes, né? Já peço desculpa pelo anúncio que tá aparecendo. É porque nesse site aqui não tem como tirar, tá, gente? Mas aí dá para ver, tá bom? Eu fiz aqui uma organização de primeira, segunda, terceira, quarta e quinta pra gente ir colocando os participantes que a gente acha que pode entrar em cada um. No fim, vai dar mais que 12, mas aí no fim a gente vai definir quais vão ter, tá? Sim. Uma coisa que a gente decidiu é que vai ser proporcional à quantidade de participantes por temporada. Então, na primeira a gente tinha só 6, por exemplo, a gente vai selecionar só uma pessoa. Na segunda tinha 8, a gente vai selecionar 2, e assim por diante, tá? Então, vai ser meio que proporcional pra ser justo, tá bom? A gente não sabe se vai ser assim realmente, mas, né, de acordo com o que a gente acha pela que lógica, vai ser, né? Pela lógica, vamos mandar essa. Pode ser que eles peguem 3 pessoas na primeira? Vai saber. Pode ser. Entendeu? A gente pode estar completamente errado, tá, gente? É a nossa ideia do que pode ser, tá bom? Vamos lá, então. Vamos começar pela primeira? Bora. Bora, então. Bom, na primeira, a gente tinha pouca gente. 6 pessoas só. E, nitidamente, uma pessoa que se destacou, e eu acho que todo mundo cogita essa pessoa, é a Ju, né? Ela ficou em terceiro lugar e ela foi também a Miss Simpatia, né? Ela ganhou como Miss Simpatia. Ela venceu a prova da foto do primeiro episódio, e que teve a Gretchen, né? Aquele episódio icônico, né? Da Gretchen. Meu nome não é Greta. Exatamente. E ela venceu também, que pra mim é a prova mais importante dela, a Night of Cola Quente, que foi o que deu o nome pra essa prova, né? Nossa, foi maravilhosa. Sensacional. E, gente, vale lembrar que nesse momento eles não tinham nada para fazer a prova. Era só tecido e cola quente. E a cola quente. Eles não tinham aviações, né? Eu não sei como que eles chamam. Aqueles elementos que dá para colocar junto, eles não tinham quase nada. Era só um tecidão enorme que tinha que cortar e tudo. E eles se viravam ali. E fazia. E, meu, a gente tá vendo as fotos aqui. A gente selecionou tudo. E no Night of Cola Quente, gente, isso que ela fez tá incrível, demais. Comparado até com quinta temporada, nossa, tá provável que ela até ganhasse, tá, sabe? Bom. Fez um look completo, né? Ainda pra, se a gente for comparar com os outros participantes, o que eles entregaram ali, né? Comparado com os outros, não tem comparação. Não tem comparação. Pra falar a verdade. A Renata até fez uma blusinha, assim, curtinha e tal, mas não foi o look completo. Não foi, e ela ficou incrível, tá? Então ela se destacou muito nisso, tá? Eu acho que a temporada foi muito curta, então não deu pra ver muito dela. Teve Public Secret, mas ela não tinha muita desenvoltura. Eu acho que ninguém ali tinha muito. Acho que nem a Renata, sabe? Eu acho que ela melhorou muito depois, sabe? E ela saiu na prova de Make, que foi o Instaception, que a prova também foi terrível. Aqui ela deu uma deslizada. Realmente ficou legal. A gente tá vendo a foto aí, era pra fazer um olho, um postzinho tipo de Instagram, né, no olho, assim, e não ficou bom o dela, não ficou bom. E aí depois, no flop, ela foi com a Renata e perdeu, saiu, a Renata realmente foi melhor, e aí a gente sabe que a Renata ganhou e hoje é jurada, né, então, acho que é meio que unânime, todo mundo acredita que ela vai entrar da primeira, né, pode ser que se surpreenda. Fortemente, eu acredito que sim, se a Ju volte nessa nova temporada. Pra gente é certeza. Pra gente é certeza. Da primeira é ela, tá? Sim. Vamos colocar então ela aqui, já? Primeira temporada, então. Fechou. Ju. Ela. Acho que não tem mais uma outra opção, né? A segunda é que a gente tem um pouco mais de dúvida. Porque tem mais pessoas que deixam a gente mais incertos, assim. Uma pessoa que a gente tem mais certeza é a Vini, né? A Vini, pra gente, é certeza absoluta. A não ser que ela não queira voltar. Mas pra gente, ela foi chamada e ela vai estar. Exatamente. Fato. A Vini, ela ficou em quinto lugar e ela ganhou como Miss Simpatia e faz jus ao nome, tá? Porque ela é carismática. Maravilhosa. Eu acho que em termos de carisma, ela ganha. E ela meio que passa com o trator em cima de vários outros de outras temporadas, né? Então, faz muito sentido ela voltar por conta disso. Eu na época fiquei muito apaixonado pela Vini, assim, pelo carisma que ela tem. Realmente é um carisma muito grande. Acho que tem tudo pra ela voltar. Exatamente. E aí a gente sabia aqui, né? A gente foi rever alguns vídeos dela. O Public Secrets dela é muito divertido, é muito engraçado, né? Oi, manas, Vini Freire aqui. E hoje eu recebi um recebidos incrível aqui na minha casa, que é nada mais, nada menos do que a Supedulta. O que seria a Supedulta? É uma supeta para você que também é adulto assim como eu.
Porque não é nós, só porque somos adultos, que não temos aquele momento de sofrência, de carência pelo boy. Então, pra você que também é carente, às vezes não tem o boy dá um pé na sua bunda, simplesmente temos a super luta para ter esse bafo da nossa vida. E o mais legal de tudo isso é que temos um cupom de desconto. Com o cupom Vini Freire Chupetinha, você ganha 10% de desconto. Então é só arrastar pra cima e confira esse produto, que assim como eu, você já pode estar usando. Só que ela não teve nenhuma vitória, né? Apesar de ser carismática, ela não teve nenhuma vitória na temporada. É, só teve esse public secret que foi engraçado, foi divertido, mas ela não chegou a ganhar. E ela foi pro flop numa prova de capa, né? Que foi, inclusive, a primeira vez que teve essa prova de capa. Ah, da capa, verdade. Exatamente. Da Avon, da capa da Avon. É. Mas falando do publi, é da chupeta, né? É. Que ela fez. E, gente, foi muito engraçado. Foi. Todo mundo dá risada, entendeu? O estúdio ali inteiro dá risada. Foi uma coisa que ficou muito natural. E pra mim foi sensacional. E realmente, a capa do da Avon até foi critério dos jurados mesmo. Do Edu, do Fi, né? E não teve muita harmonia nas cores, né? Alguma coisa que eles falam assim. É porque assim, ela fez uma maquiagem muito pesada, muito pesada, escura, preta. Uma coisa mais gótica, né? Não ficou colorido. Isso. E a capa da Avon é porque ela tava fazendo uma paleta de cores, eu não sei se era sombra ou algo assim, e era colorida. Então não dava pra ela ficar fazendo uma coisa muito escura. E ela fez uma coisa muito escura, né? E até quando mostrava ela no palco ali, ela tava cinza. Então, então não ficou muito legal e ela acabou indo pro flop, foi eliminada, não deu pra ouvir muito dela depois disso. Só que sobre a Public Secrets, tem uma coisa que eu queria já falar, que é o fato de que, e eu entendo, tá? Eles consideram, pegam pontos técnicos muito específicos das provas e às vezes ignoram questões de criatividade e questões de carisma do participante. E aí então, foge, né? É. E aí foge. Então dão vitória para as pessoas que seguiram o briefing corretamente, tipo ponto a ponto, mas que não foram carismáticos, não foram engraçados, não foram criativos, só seguiram corretamente o que foi pedido, sabe? E eu acho que eles precisavam, eu acho que nas últimas temporadas até melhoraram um pouco isso. Mas eles precisavam sair um pouco dessa caixinha, sabe? Levar em consideração outras coisas, né? Exato. Principalmente o carisma. O carisma e a criatividade. Sobressai ali, exatamente. Tipo, fala bem mais alto. Exatamente. Então, nas primeiras era muito engessado o lance do briefing. Então, mesmo que a pessoa foi... Nossa, ela arrancou a gargalhada das pessoas ali. Ela não ganhava porque não tinha seguido exatamente o briefing, sabe? Isso é uma coisa que me incomodava muito nas primeiras temporadas. Bom... Então, a Vini é uma pessoa que a gente já considera, né? Que acho podemos certo. Colocar aqui da segunda, né? Vamos lá, então. Ok. Agora, vamos para as próximas pessoas. Aqui, a gente já entra em algumas dúvidas. Tem a Paloma, que foi a segunda colocada. A Paloma, cara, é um caso sério. Ao mesmo tempo que a gente tem certeza que ela volta, fica aquela dúvida, né, pô? Porque assim, o que acontece? A Paloma, ela foi a segunda colocada, ela é muito cotada, toda a lista que você vê, ela tem tá. Tem Paloma. Tem ela. Ela ganhou uma prova, ela ganhou a entrevista, mas é porque ela tava já na final ali, né, com a Kenya e tal. E ela foi bem em algumas provas, ela foi bem na Public Secrets, ela foi bem na Night of Cola Quente, que ela foi do Dia das Bruxas e tal. Mas legal, assim, né? Gente, na época... não tinha o nível que a gente tem nas últimas temporadas. Então, não sei se ela melhorou o nível dela de cola quente, né? De design de cola quente. Mas comparado com o que a gente tem hoje em dia, isso não é nada. Isso não, é uma fantasiazinha. Exatamente. Isso não é nada. A garota da capa dela foi legal. Foi boa, bem feita. Ela apresenta o produto. Ela tem um carão legal. Isso foi bom mesmo, sabe? Não, a capa tá linda. Acho que ela foi meio que injustiçada, né? Digamos assim... porque ela foi pro flop na prova do Yourself, que era da unha e da capinha do celular. Da capinha do celular. Eu gostei. Eu amei. Eu gostei. Achei ótima. Achei bonita, ficou legal. Ela fez muito bem, assim, a capinha ficou legal, a unha ficou legal e tudo mais. Porém, eu não sei se ela tá no nível, porque eu não acho ela tão carismática, desculpa, pra quem é fã da Paloma. Mas não sei se ela hoje tá mais pra gente, porque essas pessoas podem ter evoluído muito, tá? Faz muito tempo isso, então... elas podem estar, né, a turma dessa temporada é a turma de 2019, nossa, 2019 né, são 5 anos, né, então ela pode ter evoluído muito de comunicação, na questão carisma. Na questão carisma. Mas eu não achava ela carismática e não achava ela tão boa em técnica comparado com o que a gente tem das últimas temporadas, não sei se ela tá num nível tão alto assim, tá, mas tudo bem, é uma possibilidade, ela ficou em segundo lugar e a gente pode considerar.
Então, já vamos colocar aqui, né? E depois a gente vê se a gente tira ou não. A gente vai decidir no final, tá? É, embasado na época, né? Em 2019, a gente acha que ela volta também, a Loma. Então, a terceira pessoa, que é a Tabata. Eu vejo muito mais carisma e comunicação na Tabata do que eu vejo na Paloma. Ela ganhou a prova de publi. Eu não concordo muito, porque eu acho que a Vini foi muito mais carismática nessa prova da publi. Ah, sim. Nossa, não tem nem comparação, gente. Sim. Pra mim, a Vini foi a melhor na prova da publi. O dela foi o quê? Era uma fita isolante. Ah, é o não da fita. Isolante, era uma fita que ela de... faz... É, aquela fita de crime, né? Que ela faz um cinto, um negocinho. Uma tiara, uma coisa assim. A primeira maneira que eu achei pra usar a fita é com esse lindo cinto que eu preparei pra vocês. A fita é totalmente descartável. E você amarra assim, do jeito que você quiser, com um nozinho. Super bonitinho. E ela se comunica bem, sabe? Eu acho que por isso que talvez ela ganhou, né? Porque ela fez. Ela tirou leite de pedra ali, né? É. E uma outra coisa pra falar importante. Eu amava essa prova de publi, que era pegar um papel higiênico e fazer uma propaganda daquilo. Era objetos, assim, bem aleatórios. É porque hoje em dia, é o quê? É uma coisa mais específica, né? É um produto. É um produto, é uma air fryer, é um micro-ondas, entendeu? E antes era realmente essa coisa, um papel higiênico, sei lá, um copo, qualquer coisa aleatória, entendeu? E era mais legal porque ficava muito mais criativo. É, porque você tinha que achar uma utilidade para um produto comum. Sim. E assim, você vai vender o air fryer, você fala das qualidades daquele produto, que são inerentes ao produto. É. Agora, você vai vender um papel higiênico sem poder falar algumas palavras-chave, porque eles colocavam isso. Cara, isso é muito legal, porque você fazia o participante sair da caixinha. Nossa, eu acho que eu sinto falta disso, sabe? Tudo bem que hoje eles têm patrocinadores, eles querem incluir isso, então tem americanos, hoje tem que ser assim, até por conta dos patrocínios e tudo mais. Então, mas eu sinto falta dessas provas que eu acho que a gente via, dava pra rir e tal. A gente via a pessoa se desenvolvendo ali, né? Se virando, né? Mas enfim, ela foi muito bem e eu acho que ela tem muito, muito mais carisma que a Paloma. Isso pros fãs da Paloma, tá? É, em termos de maquiagem, ela é perfeita. Na capa. A garota da capa ficou incrível. Perfeita. Nossa, gente, a capa dela tá maravilhosa. Cara, tá impecável. Tá impecável. Eu amei muito. Sim. E na prova da make, que é do episódio 6, né? Ela foi eliminada porque ela foi pro flop, mas é porque tinha poucos participantes. Só tinha 3, se eu não me engano. E ela foi com a Paloma pro flop e saiu, né? Mas a foto dela, gente, que foto linda. É uma das mais lindas de todas as temporadas, assim. Ela tá perfeita. Ela tem um brilho no olho. Então, assim, eu acho que até me decidi. Então, cara, eu ainda tô na dúvida. Tá, então vamos deixar. Entre Paloma e a Tabata, eu não sei. Eu me decidi, tá? Mas eu assim, acho que a Tabata... Ela tem dois pontos que eu gosto muito. Maquiagem, que eu acho muito importante. Não vi ela, porque nessa temporada não teve maquiagem artística, né? Foi maquiagem glamour. Acho que nesses 5 anos ela tem evoluído em artística também. Não acompanho Instagram de ninguém, tá, gente? Então não sei dizer. Por isso que eu não digo que eu sou expert, porque eu não acompanho. A gente tá falando com relação ao que a gente viu no nas corrida. Somente isso. Exatamente. Fora disso, a gente não sabe nada, porque a gente não acompanha. Entendeu? E assim, ela é muito boa em maquiagem e carisma. Então tem dois pontos aí que eu acho essenciais, tá? Então pra mim, seria. Já coloquei ela aqui no tier list. Então segunda temporada ficou Vini, Tabata e a Paloma. Calma que tem outra pessoa. Nossa. A Andressa. A Andressa, ela foi... Ela inclusive tá na thumb do vídeo do Diva com o Wilson. Eu não sei se isso quer dizer muito. Eu acho que é mais... Mas calma, sabe por quê? Eu acho que ela pode entrar. Porque ela foi a primeira eliminada da temporada. Ela foi tida como vilãzinha na temporada. Tanto que, se eu não me engano, quando teve... Eu acho que foi a final do cinema dessa segunda temporada. Ela foi vaiada no cinema. Porque ela foi uma vilãzinha. Não lembro, gente. Ela foi uma vilãzinha. Nossa, não lembro. Meu nome é Andressa Katie. Tenho 24 anos, sou de Brasília. E eu vim aqui justamente pra tombar, mostrar essa minha perfeição inigualável. Eu não vim aqui pra fazer amizade com seu ninguém, entendeu? Eu vim aqui pra participar do reality, dar o meu melhor e quem sabe ganhar. Mas fazer amizades? Não comigo, mon amour. Ai, meu Deus, como eu nasci pra brilhar, misericórdia. Depois que ela saiu, ela se tornou uma influencer muito importante no TikTok, gente. Ela é famosa no TikTok, tipo, ela é conhecida, real, assim. Ela tem engajamento, tem muito engajamento no TikTok.
É, claro, ela se comunica muito, muito, muito bem. Ela fala muito bem, ela fala de pautas sociais de uma forma muito boa. Bom, não é novidade pra ninguém aqui dentro dessa plataforma que o meu perfil e os meus vídeos são voltados aos assuntos que diz respeito às pautas sociais. E com esse vídeo eu quero mostrar pra vocês a importância do trabalho voluntariado. Eu acho que da segunda temporada são esses nomes que eu diria. E aí depois a gente... As quatro define. Participantes. Deixa aí por enquanto. Deixa aí. Fechou? Vamos pra terceira, então? Bora. Bora, então. Bom, gente, da terceira eu tenho que falar uma coisa. A terceira temporada que eu menos gosto. Então, só vão ter duas pessoas que eu vou cortar aqui pra entrar, tá bom? É, bom, a primeira eu acho que é uma querida de muitas pessoas. Porém, assim, foi uma pessoa que eu coloquei muita expectativa por um motivo. Só que na temporada ela não entregou muita coisa. Eu acredito que ela pode, por conta de ter deslizado na temporada, ter evoluído nesse tempo, né, depois da temporada. E se ela entrar novamente, ela pode arrasar muito, tá? Essa pessoa é a Luna. Ela participou do Batalha de Challenges, né? Que foi uma competição prévia ao Corrida 3, pra selecionar uma pessoa que fosse boa em maquiagem e challenge de maquiagem, que são aqueles challenges de transição de maquiagem, sabe? Artística. Pra poder entrar, então, aí na terceira temporada. Ela ganhou e entrou, né? E ela foi incrível. Ah, ela arrasou, né? Ela foi incrível. Foi sensacional. Foi maravilhosa. Ela participou, pra quem quiser assistir, né? A gente vai colocar aqui. Mas ela participou do episódio 3, porque era uma... Os episódios eram uma chave, né, de competição. E ela participou do episódio 3 e ganhou nesse episódio 3, que era o vídeo da Tarântula. E ela arrasou demais, foi muito verdade. Legal. Cadê? Cadê o bom dia da tarântula? Cadê o bom dia das velhas anciãs? Bom dia pra quem é de bom dia, boa tarde pra quem é de boa tarde e boa noite pra quem é de boa noite. Bom dia, tarântulas! Cadê meu bom dia? Ó. Bom dia! E aí, na final, ela fez... Era um vídeo da Laura Serafim. Do áudio da Laura Serafim. Da Laura Serafim. Que era o... Quem me conhece sabe. Quem me conhece sabe. E aí, ela... Também. Ficou maravilhoso e ela ganhou. Gente, pelo amor de Deus! Quem me conhece sabe! Eu não fiz isso! Quem me conhece sabe! Quem tá comigo nessa caminhada há 40 anos sabe que eu não sou capaz de uma atrocidade, uma saliência dessa! Quem me conhece sabe! Saiu lá dos subcelebridades que eu taquei fogo numa, no negócio lá! Mas assim, quem me conhece sabe, entendeu? Que eu não tava lá! E uma coisa importante é que dessa competição também participou o Eric, que entrou na quarta temporada, tá? Não sou muito fã do Eric, tá, gente? Ele chegou na final da quarta, mas nunca fui muito fã dele, não. Preciso dizer isso. Não da pessoa, Eric, tá, gente? Mas eu digo, não acho ele tão carismático. Não, gente, ele não tem carisma nenhum. Só a falar bem a verdade. Pra mim, ele não tem carisma nenhum. Mas ainda no spoiler, não tá na nossa lista, não. Não, é. Mas a Luna, sim. E ela ganhou a competição, né? O Batalha. E entrou. Quando ela entrou, nossa, expectativa lá no alto. Nossa, ela vai arrasar muito. Resultado, ganhou uma prova, que foi o Night of Cola Quente. E assim, gente, ela só ganhou porque todo mundo tava muito ruim. Era pra fazer uma fantasia de super-herói. A fantasia dela tava ruim, não tava legal, tava meio tosca. Porém, comparado com os demais, assim, era melhorzinha. Só que depois, que eram as provas que ela poderia ter arrasado, eu acho que ela ficou muito nervosa e perdeu, que foram as provas de maquiagem, né? Então teve a prova de make artística, que é o... Gente, é a praia dela, né? Qual que foi a make artística dela? Foi essa aqui, ó. Foi a da... Que era pra fazer animais. Ah, dos animais, verdade. Que aí ela fez, ela foi pegou o pavão, um pavão. Foi o pavão, isso. E não ficou legal, né? Ela eu não vejo pavão nenhum, sinceramente. Não, ela só não as penas, dá. Só as penas. Mas não e dá não ficou legal, não ficou legal. E, enfim, não foi bom. E aí depois, na prova que ela foi eliminada, foi a prova da garota da capa. Que a gente não acha tão ruim, né? A gente acha uma capa legal. É, eu gosto. Acho que tá melhor que outras. Ela não tá como drag, né? Eu acho que ela inovou nesse sentido. E eu acho que ela valorizou o produto, ao mesmo tempo tá com uma pose muito legal. Uhum. A pose da mão tá muito legal também. Eu não lembro direito, mas foi um critério bem técnico. E, se eu não me engano, foi sobre a máscara de cílio. Porque eu acho que era sobre a máscara de cílio. Eu acho que ficou espingada, alguma coisa assim. E eu acho que por isso ela foi pro flop e acabou sendo eliminada. Enfim, não mostrou potencial de forma alguma. Eu acho que
ela foi se baqueando, assim. E hoje, ela entraria com novo vigor. Bom, então vamos colocar a Luna aqui. Vamos lá? Olha ela aqui, gente, com o cinturão. Que linda. Maravilhosa. Né? Agora, tem uma segunda pessoa. Essa segunda pessoa, gente, pode ser polêmica. Ou não, porque eu acho que ela é muito querida de muita gente. É que essa pessoa é a minha queridinha. É a minha querida. Gente, eu sou não. Apaixonado. Não, não tem como não amar. Gente, juro. Não tem como não amar, eu sou gente. Apaixonado. Que é quem? Paloma Barbizinha. Olha o nome. Gente, esse dela. Nome. Paloma Barbizinha. Gente, puta é merda. A nossa flop killer. A Paloma Barbizinha. Ó, pra você ter uma ideia, quem não assistiu, é ela. É a recorde de flops. O flop, pra quem não conhece, não sei se todo mundo assistiu as temporadas, mas o flop basicamente é a eliminação, né? A pessoa que não foi bem vai com outra pessoa ou outras pessoas pra uma prova final pra ser eliminada. Ela participou de 5 provas de eliminação, porque ela foi péssima em 5 provas. Foi pra 5 flops. Todos os flops, ela arrasava. Todos. Na prova ela era péssima, nos flops ela arrasava. Sem contar que o carisma dessa menina é uma coisa de outro mundo. Não, ela tem carisma. Ela encanta. Ela vence pelo carisma. Ela é engraçada, entendeu? E ela é autêntica. Eu acho que isso é uma coisa importante de uma blogueira, né? De um produtor de conteúdo, né? Uhum. De uma forma geral, assim. Quem produz conteúdo precisa ter carisma, precisa ser autêntico, precisa ser ele mesmo. Não pode estar muito se importando com a imagem, sabe? E eu acho que ela é ela mesma, ela fala de uma forma muito espontânea, ela é muito engraçada. E ela tem uma coisa meio cante, meio camp, assim, que dá a volta. Meu, não, é isso que é isso, muito louco. O negócio dela é esse, é que ela dá a volta. Ela dá a volta. Né? Ela é creepy, mas ela dá ela a volta. Dá a volta, entendeu? Ela dá a volta. É, a gente tá vendo aí do cachorro, né? Da prova da... Que prova foi essa? Foi o episódio 2, que era maquiagem artística. Maquiagem artística dos animais. E, gente, ficou horrível. Meu, tá uó. Ela, gente, ela escreveu au, au, au no rosto. Ela escreveu au, au, au. Gente, esses ossos no olho, na boca... O osso na boca é muito, gente, maravilhoso. Não, e as fotos que ela tirou? Ela tirou uma foto triste. É aquela coisa, é isso que a gente tá falando. É ruim, tá ruim pra caralho. Mas dá a volta. Mas dá a volta. Cara, eu pagaria pra ver isso de novo, sabe? Mas não é, ai, tirar essa... Não é. É porque ela sabe explorar. Gente, ela não sabia fazer maquiagem. Ela falou, gente, eu sou péssima. O que ela fez? Foi então, caricata. Você é caricata. Exatamente. Essa e é caricatice. Isso. Sabe quando a pessoa explora? Exatamente. Então você é cante mesmo. Você é camp. Você é tudo. Entendeu? Ela tem essa vibe total. Ela tem Ela tem essa vibe. Outra prova também, porque ela não é boa na questão técnica de provas criativas. Não era, porque eu não sei como ela tá hoje. Ela pode ter evoluído, né? Se ela evoluiu, ninguém segura a Paloma Barbizinha, tá, gente? a prova, o episódio 4, que foi da fantasia dos super-heróis. Gente, assim, a fantasia ficou horrível, tá? Mas ela entrando, ela olhando num espelho, sabe? Ah, é Kant no nível perfeito, assim, é tudo que a gente quer. A gente pegou, assim, vários episódios que ela foi flop, tá? Episódio 5 também, que era pra ser, tipo, uma propaganda da Tim pra prender o usuário ali. Eu acho que ela não seguiu muitas coisas do briefing, e isso, como a gente falou, era uma coisa que pra eles era muito importante. É. A gente concorda, porque se o cliente passa um briefing, você tem que seguir. Mas a gente também pensa que eu acho que o cliente não vai ligar muito, por exemplo, a Tim, se a pessoa é tão carismática que viraliza. Mesmo que não se, por trás, né? Mesmo que não se tenha seguido todo o briefing. Então eu acho que eles precisam ir pra além do briefing e olhar pra essa questão, sabe? Meu, se vocês veem o vídeo, o Michael vai colocar. Cara, ela encanta, assim, ela é muito. Ela coloca uns efeitos e ela faz umas viradinhas. R$1 que você joga fora, uma fada da Tim chora. Sabe por quê? A cada R$1 em recarga, você ganha uma ficha pra jogar e acumular números da sorte ou estrelas. Nas quartas, a gente usa azul. Sabe por quê? Porque toda quarta-feira, novos sorteios são liberados e você participa de mais um sorteio. Legal, né? Na loja das estrelas, você pode trocar estrelas que já acumulou com serviços Steam e super descontos em smartphones. Ativa o Steam e aproveite todas as vantagens. Sabe o vídeo da panificadora alfa? É aquilo. Nível... É nível aquilo lá. Exatamente. Cara, ela encanta. Ela encanta. E eu acho que é esse o ponto que a gente precisa falar sobre a avaliação dos jurados. Eles querem ser muito técnicos e eles perdem a questão humana das provas. Muitas vezes eu vejo isso.
da criatividade, da espontaneidade, por conta de questões do briefing, que sim, o cliente exige, mas eu acho que o cliente muitas vezes vai querer que viralize mais aquilo, porque a pessoa é espontânea, sabe? Do que fique uma coisa mais mecânica e aquela exatamente. Coisa só seguindo o briefing, mas exato. Não tem carisma, não tem aquela magia, aquelas exato. Coisas. Não tem o fator X, né? Exatamente. E muitas vezes a pessoa que ganha não tem fator X nenhum. A gente viu aí algumas temporadas, não vamos falar de vencedores. Ela é uma pessoa maravilhosa, tá? A gente pode ver aí. E ela ganhou sim, tá, gente? Ela ganhou a garota da capa. Ela ficou maravilhoso. Ela precisava fazer... Bom, era da Avon cores, né, gente? Então, e assim, ela usava um dread colorido maravilhoso. Nossa, e ela fez uma sombra colorida com batom colorido, um rosto impecável. Não, a capa ficou muito boa. A foto, a unha colorida, segurando o produto, o olhar. Assim, gente, ela saiu do cante pro glamour. Ela ganhou essa prova. Foi a única que ela ganhou, mas ela... arrasou nessa prova, eu fiquei vibrando, porque, né, fã da Paloma. E assim, maravilhosa, tá, gente? E só um adendo, porque a gente tava revendo pra pegar os vídeos, né? Nessa temporada, os jurados ficavam sentados na cadeira. Puta merda! Gente, isso é uma coisa que a gente ria muito na época, né, quando passava. A gente trouxe uma imagem aqui, um frame, gente, como que esses jurados estão nessa plataforma? Como gente, que eles não caem pra trás? Gente, olha a cadeira, tá no limite. Gente, não tem como eles fazerem assim pra ir pra trás. Sei lá, se é uma rodinha, a rodinha no limite. Exatamente, sabe? A gente ficou imaginando, gente, e pra sair daí, como é que faz? Não sai, não, né? Dá. Tem que levantar a cadeira pra poder sair. Tipo, não dá pra ir pra trás. Gente, eu já imaginei tanto alguém caído daí. Mas enfim, é só um adendo, aqui, né? Vamos lá. A Loma Barbizinha é, na verdade, pra mim, ela precisa estar. Ah, ela tinha que voltar. Pra mim, de carisma, é... a mais importante. Volta pra Loma Barbizinha. Considerar esse lance de segunda chance, né? Da pessoa poder ter mostrado que evoluiu tecnicamente, já tendo o fator X, ela pra mim é a mais importante em tudo isso. É. Tá? Só Luna e Paloma Barbizinha, então. Terceira temporada. Quarta, então? Quarta, bora. Putz, agora a gente entra na melhor das temporadas, hein? Aqui o ranking é complicado, porque, gente, é muita gente boa. A temporada foi muito foda. O nível, ele... Meu Deus, cara. Assim, saltou de uma forma... Não, gente, é absurdo. Abrupta, assim, cara. Né? E tem quem? Ela. A Jade. Jade. Vamos guardar a Jade. Porque, é assim, o amorzinho da nossa vida nessa temporada aí. Vocês perceberam, entendeu? Que a gente tá falando meio que por ordem, né? De quem foi eliminado primeiro, né? Então... aqui, vamos falar primeiro de quem a gente acha que vai voltar, dos que foram eliminados antes, porque é a nova chance, então são pessoas que não tiveram chance, mas que tem potencial. A primeira pessoa, que é muito carismática, ganhou a Miss Simpatia da temporada, Hillary. A Hillary, gente, carisma puro, cara, o sorrisão aberto. Ela tem um sorriso que contagia, assim, exato. Cara. Ela é engraçada, ela é divertida, ela sabe falar, ela sabe se comunicar, ela tem timing de comédia, né? E ao mesmo tempo, ela é uma coisa que eu acho muito importante numa pessoa, no geral, na vida. Eu não percebo ela sendo invejosa, e eu percebo ela sendo contente. Você vê pessoas invejosas ali... Invejosa em que eu sentido, não, eu não fala. Quero criar polêmica. Mas ó, eu vou jogar uma imagem, tá, gente? Porque eu não quero criar polêmica, nem inimigos. Mas eu vou jogar uma imagem e eu quero que vocês toquem na Hillary. Mas se vocês quiserem olhar pro resto, pode olhar, tá? A Jade tá se apresentando numa prova do upcycling, né? E a Hillary tá atrás, rindo da Jade. Tipo, tá aproveitando a apresentação da Jade ali atrás. E a gente percebe... Tá curtindo por ela, né? Exatamente. Exato. Ela não tá assim, ai, nervosa porque a gente tá... Vai ser melhor que ela, sei lá, não. Vai me ofuscar. Exato. E eu acho que isso é uma coisa importante de uma personalidade. Uma competição, né? E se a gente vê a Eli e a Dakota, né? Não, gente. Elas estão o quê? Uma cara mais fechada. Uma coisa importante é, não estamos falando das pessoas delas. Pelo amor de Deus. Até porque eu adoro. Eu vibrei pela vitória da Eli. Não, Eli é sensacional. Tinha que ser Eli. Tinha que ser E a Dakota é incrível. A Dakota hoje em dia ela é gigantesca. Meu, o stand-up que a Dakota fez no final da quinta temporada é... Entendeu? Não, hoje em dia ela é muito grande, a Dakota, entendeu? Mas assim, a questão é que isso me incomodou. Assim, quando a gente pegou esse frame, isso me incomodou. Tá.
a cara delas pra Jade enquanto a Hillary tá lá, sabe? E então, assim, esse alto astral, o quão solar é a Hillary me agrada muito. O ponto importante é que a Hillary saiu nessa segunda prova do Upcycling muito cedo, e a gente não concorda muito com essa avaliação de ter colocado ela no flop. Era pra pegar objetos, tipo o dela era chapéu, e transformar em roupa. Falaram, nossa, mas ela colocou, usou muito tecido e tal. Cara, mas ficou legal. Ficou legal. Ficou legal. Ficou muito bom. Ficou usável, sabe? E se você compara com outras roupas que fizeram, até da própria Elaita, gente, que ficou... Não, tá, ninguém vai usar isso. Ninguém vai usar. Eu sou mais Hillary do que Elaita. Exatamente. E nada contra Elaita, porque realmente eu sou apaixonado por ela. Eu não acho que ela deveria ter saído nesse momento. Seria uma perda terrível. Mas não foi justa a eliminação, na minha opinião, da Hillary naquele momento, sabe? Eu acho que ela teria muito mais pra mostrar, e eu não acho que foi uma prova que ela pecou tanto pra ter saído. Então eu acho que ela foi cortada cedo demais, ela teria muito mais pra mostrar, a gente não viu maquiagem, a gente não viu ela sendo desenvolta, e no flop ela foi muito bem, assim, ela falou muito bem, mas ela não teve tempo, ela não conseguiu editar. E foi o videozinho lá, para do nada. É. Não cumpriu. Vamos julgar nada mais, nada menos que o look dos apresentadores de Corrida das Blogueiras e os jurados fixos e o convidado de hoje. Começamos pelo mais temido. Edu, a gente sabe que você chegou atrasado no estúdio porque ainda tá com as cobertas. Não adianta negar, a gente sabe que você atrasou porque a gente tá vendo no peito o tênis que era pra botar no pé. É o Fi, né? Que esse look, gente, sinceramente, eu usaria... Foi um corte seco. A gente perdeu uma pessoa que a gente queria muito ver. Infelizmente, e pra mim, ela vai estar. Tá, eu acho que eles vão dar chance pra quem a gente não teve chance de ver, pra quem não teve chance de se mostrar e tinha muito potencial. E só por esse pouco dá pra ver que ela tinha muito potencial. Então vamos pôr a Hillary? Bora, com certeza, gente. Hillary, olha, se ela voltar, a gente vai ficar muito feliz. Não, com toda certeza, né? Próxima pessoa, gente, é uma pessoa que não mostrou muito carisma, mas mostrou muita técnica. Numa coisa que pra mim é muito importante, que é maquiagem artística. Arrasou no nível... Quando ele saiu, eu fiquei muito chateado, porque eu torcia muito por ele. Desde a prova da make artística, eu falei, cara, esse cara é muito criativo. Esse cara tem feeling pra estética. Como arquitetos, né, a gente tem essa questão, assim, de ver quando a pessoa é criativa, pensa fora da caixa, tem um olhar diferente pra aquilo que é meio óbvio, sabe? E ele tem tudo isso. Tem tudo isso. Ele tem esse combo, cara. Ele tem esse combo, ele tem. É, que é o Chris. É o Chris. Ele ficou em sétimo lugar. Ah, só pra falar, eu acho que a gente não falou exatamente, mas a Hillary ficou em nono, tá, gente? E o Chris ficou em sétimo. E aí, o que que acontece? O Chris, ele é muito bom de edição. Tanto que a prova que a Jade, a primeira prova que a Jade ganhou com a Paula, foi ele que ele editou. Ele edita muito bem. Então, ele trabalha bem por trás das câmeras. Ele sabe ceder espaço pros outros. Ele não quer aparecer. Ele quer que o resultado fique bom. Pra mim, isso é muito importante, tá? Uma pessoa eu gosto muito da personalidade dele. Eu gosto. Eu sempre gostei. É. Desde quando eu vi ele, assim. É. Sempre fui com a cara do Chris. E eu gosto do que ele faz. A make artística ficou sensacional. Também acho. Ele é mais contido, mas ele é criativo. Ele tem esse olhar artístico e pra mim é muito importante. Eu acho que de todos talvez seja o mais criativo e mais artístico. Nível Wilson. A gente precisa de um Wilson, sabe? Pra mim, ele é o Wilson que seria desse All-Stars, né? Vamos falar aqui da prova que ele não venceu, ele foi salvo, mas pra mim ele devia ter ficado no top. Foi a prova da make artística, que era conto de fadas nessa temporada. E ele fez, gente, um unicórnio. Tá perfeito, gente. Tá perfeito. Cara, ele fez uma coisa tão básica, tão simples. Foi só uma sombra, mas ele fez o nariz perfeito do unicórnio, a sombra do olho. Ele fez um chifre sangrando rosa. Cara, isso é arte. Então... O puro suco da arte. Outras coisas que a gente percebe que ele pensa fora da caixa. Na prova do upcycling, ele pegou uma bola de basquete e transformou numa bolsa. Também fez joelheira, sabe? Ficou legal também. Muito eu lembro, gostei. Infelizmente, ele saiu pra Saravica. Gente, desculpa quem gosta da Saravica, mas eu achei que ela foi arrastada até o final. Tô lembrando muito dela, da trajetória a dela. Saravica, a drag. Não, sim, a drag, mas eu... a drag padrão. Então, mas ela não entregava maquiagem artística. Ah, é. Ela não entregava... É que se tornou um pouco esquecível pra mim. Não, ela é esquecível. Desculpa, ela não é esquecível porque ela realmente teve polêmicas envolvendo ela ali. Mas, e ela era padrão. Tá? Ali, out of drag, padrão, tá? Mas assim, gente, o Chris, ele saiu, né? Ele foi eliminado na Night of Cola Quente. E eu não acho que a roupa dele foi tão péssima, foi simples. Mas, gente, é um sobretudo legal, sabe? Foda. Gente,
O que que a Sarah fez? Ela pegou uns negócios, colocou no peito numa roupa que ela já tinha. Básica, tudo, né? Bem, os dois foram pro flop, tá justo? Junto com a Jade, inclusive. E era pra fazer uma customização no abadá ali da GK. Então, assim, pra mim ele foi podado muito cedo, ele tem que voltar, tá bom? Então, o Chris, a gente quer muito que ele volte. Pra gente, ele tem que estar, tá, cara. Bora por ele o Chris. Tem que bora tá. por o Chris. Entendeu? Aqui. Ó, a quarta temporada, então, Chris tem Chris. Que estar. Tá. Volta, Chris, uhum. Entendeu? Rapidamente da Dakota. Dakota, gente, preferida, né, de muitas pessoas. Ela ganhou 3 episódios ali, ela ganhou Make Artística, que ela fez o Lobo Mal, né, do Conto de Fadas, de Vovozinha. Ela ganhou o Night Cola Quente, que, se eu não me engano, foi uma coisa meio BDSM. E também a Pub, que ela se comunica muito bem. Então, basicamente, ela tem a tríade, né? Ela se maquia bem, ela faz roupa com cola quente bem e ela se comunica bem. Inclusive, gente, ela tem feeling e timing pra comédia. Se vocês assistirem... Ah, isso é absurdo. Ela tem muito, cara. É. Assista o stand-up dela na final do Corrida das Blogueiras 5. Essa coisa mais cômica, né? Exatamente. Eu cotaria, tá? Vou até colocá-la aqui pra depois a gente ver, né? Uhum. Mas por que que eu acho que ela não entra? Porque eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que não. Não é que eu não acho eu que acho ela... Eu acho que até... Poderiam ter chamado ela, chamaram, mas eu acho chamaram. Que ela não tenho aceitou. Tenho certeza que chamaram. Eu acho que ela não aceitou. Porque eu acho que ela tá num outro... Não é outro patamar, mas eu acho que ela tá em outros projetos. Eu acho que ela tá mais consolidada. É. Não sei, hoje eu em vejo dia. Até ela, talvez, num Drag Race Brasil 2. E não num Corrida. É, não, gente. Esse é o ponto. Eu não consigo mais ver, hoje em dia, né? Porque, assim, a gente acompanha meio que por cima da cota, porque ela é muito grande hoje em dia. Então, eu sempre vejo o vídeo dela viralizando, ela dando opinião dela, enfim, certas coisas aí. Então, ela tá sempre na minha timeline, assim, sabe? E eu não consigo mais enxergar, não consigo mais ver ela dentro do Corrida. Não sei, essa é uma visão minha. Mas, assim, só deixando claro que não é porque o Corrida é pequeno pra ela. Não é isso. Pelo amor de é Deus, é que eu acho cara. Que ela tá em outro tipo de nicho. Exatamente. É outro nicho. Não eu tão acho que exato, assim. Porque a gente já disse, pra eu uma... acho o Corrida extremamente superior em nível, em tudo, em produção, em tudo, muito superior ao Drag Race Brasil. Brasil. Tá? A gente não tem, não tem comparação, pelo amor eu fico de Deus, muito gente. Mais ansioso pra assistir Corrida do que Drag não, Race. Não, Corrida, Drag Race Brasil. Só que em termos de competição, eu acredito que ela talvez queira mais participar de um Drag Race. Né? Eu acho que pra carreira dela faz mais sentido. Eu acho que ela quer mais ser ir pro caminho da drag do que de blogueira. Entende? Então eu acho que é essa a questão. E por último, nós temos quem? Nossa amadinha, dona do nosso coração aí nessa temporada, que roubou o nosso coração. Eu acho a gente que ficava, de todo mundo. A gente ficava assim, hipnotizado quando ela tava em tela. Gente, não tem como. Ela tem tudo, cara. Ela tem tudo. Tem tudo. Entendeu? Jade. Gente, a Jade, ela ficou em segundo lugar e até como o próprio Diva falou na final, era pra dividir a coroa. Era pra dividir a coroa, entre gente. Ela e Lai. E eu acho que talvez não deram vitória, sabe, meio que pra não desmotivar os outros, porque ela era muito boa. E ela era boa em tudo. Cara, ela entrega tudo. Tudo. Ela entrega maquiagem artística perfeita, maquiagem glamurosa perfeita, ela entrega do yourself perfeito, ela entrega roupa com cola quente perfeita, ela entrega carisma, ela entrega cante, ela entrega tudo que você imagina, ela entrega não, comunicação, ela tem um combo completo, vulnerabilidade, é. Ela tem tudo que a gente precisa. Nossa, ver tem uma isso, parte é, tem isso ainda. Exatamente. A gente consegue ver um lado dela que a gente nunca viu em outros participantes, sim, por exemplo, sim. Entendeu? Então, deu pra explorar ela, sim, 100%. 100%. E até tem um ponto nisso que você falou, a gente evitou pegar pessoas que tiveram muita chance. Ela teve, até porque ela foi salva junto com a Elaine num flop, né, que foram os dois foram salvos. Ou seja, ela teve já uma segunda chance. Só que, cara, não dá pra deixar ela de fora, porque todo mundo concorda que era pra ser uma coroa dividida. E não é que a Elaine não devia ter ganhado. Não, é porque... É... Ela teve seu merecimento. Era pra ser Delaine, era pra ser Delaine. Exatamente. Delaine. Mas é isso, cara. Tinha que ser dividida a coroa. Não tem como ela não tá, gente. Ela é maravilhosa. Vamos falar rapidamente, então, sobre o que a gente vê dela, né? Primeiro, ela venceu a prova de conteúdo em grupo com o Chris e Paula, né? Como eu falei, O Chris, ele só gravou, editou ali. Mas ela e a Paula arrasaram demais. Nossa. Essa primeira prova. Foi um vídeo maravilhoso. Ela já mostrou o carisma dela ali.
Ela venceu a prova do upcycling que ela fez. Eu não lembro se... Eu acho que era aqueles painéis que a gente usa em carro pra reflexão. É, aquela coisa... Aqueles, exatamente. Eu não sei como é que chama isso. Vocês estão vendo aí. Ela fez saia, top, chapéu, óculos, demais, bolsa. Uma coisa completa, desfile, né? O desfile dela. As caras e bocas que ela faz, sabe? E assim, não tem como não ficar apaixonado. Ela foi bem em outras provas, como de público, que ela se comunica muito bem, tá? Olá, meus queridos! Tá chegando um dos momentos mais icônicos do ano. O Natal, né? Mas com ele vem a grande dúvida. Qual que é o presente perfeito? Ainda mais com, né, um monte de amigo secreto aí, você não faz ideia de quem vai sair? Então, amor, vem cá, porque eu tenho o produto ideal pra ti, pra mim, pra todos nós, tá bom? Vem cá comigo. Na prova de do Maquin Fala, ela mostrou muita vulnerabilidade, ela teve um histórico ali, eu não sei exatamente, eu não quero falar coisa errada, né, mas eu acho que ela teve um problema familiar, não sei se de abuso de alguma forma, eu não sei, né, se ela chega a falar exatamente. Eu não sei se ela aconteceu, fala, né, mas... Mas ela fala de algo que ela passou. É, eu acho que ela teve alguma relação abusiva, né, de alguma forma, na infância dela ou na vida dela, e isso transparece nesse vídeo, ela deixa transparecer essa vulnerabilidade. E é uma coisa que contagia todo mundo ali, né? Você vê que você assistindo, e você fica contagiado por isso. Sim. Já que a água em si e esses símbolos que a vida foi me dando foram fatores decisivos para que eu quisesse buscar apoio. Uma coisa que demorou muito tempo para eu ir atrás mesmo, né, gente? E eu recomendo que caso vocês estejam passando por qualquer coisa na vida de vocês, seja mais ou menos boa, seja ruim, seja trágica, seja bizarra, você peça ajuda. Caralho. E ela vai intercalando com um pouco de humor, né? Então é uma coisa que ela consegue manter, sabe? E tem provas que ela foi safe e a gente não concorda. Por exemplo, que era pra ser pelo menos top. Gente, a prova da make artística do Conto de Fadas. Ficou sensacional. Gente, ela pegou uma sereia. É, a sereia. Gente, ela não fez uma sereia, ela saiu totalmente da caixa. Ela fez uma sereia do Tim Burton, basicamente. Uma coisa mais creepy, uma coisa mais... Terror. É, exatamente. É, uma sereia maligna ali, uma coisa que o cabelo virava alga e uma coisa bem... Isso pra mim é impecável, cara. Ela ficar no safe, por favor. É. Era top, com toda certeza, sabe? Isso aqui, eles foram loucos, tá? Se eu não me engano, foi o Eric que ganhou, que ele fez o gênio. Ele fez o gênio mais clichê de todos. Cotaram ele ali e falaram, ah, ele é o melhor, sei lá. Sendo que ele foi no clichê do clichê, ela saiu da caixa e não ganhou. Eu acho que eu peguei rancinho dele ali, se eu não me engano, tá? E a gente tem aí as provas que ela realmente foi mal, né? Que consideraram que ela foi mal, né? Primeiro, a gente tem ali a garota da capa. Não é que ela foi mal, mas ela não foi tão bem, né? Que ela fez uma capa ali, eu também concordo, não ficou tão legal, acho que ela tava meio triste nessa capa. Porém, ficou uma capa mais básica, né, não sei. E apagada. Não tem esse tchan, não tem aquele... Não tem. Parece que ela tá morta. É. Eu acho que não tem o brilho da Jade nessa capa, realmente. Exatamente, não tem o brilho da Jade. É. Aí, chocola quente, eu não concordo, porque é o seguinte, ela foi pro flop, porque ela não fez um look completo. Cara, o que ela fez aqui é uma coisa... muito foda. A foto, se você olhar a foto, tudo bem, não é o look completo, porque era pra ir pra farofa da GK. Gente, mas por favor, olha isso, ela fez como se fosse uma jaqueta, não sei o nome disso, um sobretudo, que se você desfaz, vira uma saia. Uhum. É dois em um, de certa forma, mas de certa forma também é uma peça só. Ou seja, ela não seguiu o briefing exatamente, mas cara, falta sensibilidade. Tudo bem, não quer pôr no top? Pelo menos safe, cara. Olha a criatividade disso aqui. Acho que esse lance do briefing é uma coisa muito chata, sabe? Que começa a eliminar a participante cedo. Tudo bem que aí ela não foi eliminada. Na prova da customização, né? Do Abadá, ela arrasou. Uhum. Ela fez uma saia e um top com verdade. Uma camiseta. Foi, Depois a gente teve a prova que ela fez o videocast e ela foi pro flop com a Eli. Foi icônico, ela ia pro flop com a Eli. E as duas foram salvas, a gente foi a única Nossa, vez que isso aconteceu. Foi histórico, isso foi histórico, cara, foi corrida. Histórico. É. Legal porque, no fim, as duas foram finalistas, né? Nossa. Então a gente tem esse contraponto, as duas sendo salvas e as duas sendo finalistas no final ali. Jade foi, eu acho que foi a participante que a gente mais amou. Torceu e amou, assim, né?
né, cara? De qualidade, de carisma e tudo. Eu acho que, no geral... Na história do Corrida inteira, assim, eu acho que foi a Jade. Eu acho que a Maria concorda. E ela não, tá... Não, tem alguém aí que não gosta da Jade, pelo amor de Deus. Sim. Não, é impossível. Talvez as pessoas acham que ela... Ah, ela é muito pick me, né? Pick me girl. Mas, gente... Talvez não goste da personalidade dela. É, mas ser... essa personalidade dela é quase que um personagem. Ela atua como pick me girl. Ela não é exatamente pick me girl. Ela atua muito como pick me girl. Então, eu acho que... Se as pessoas olharem mais por esse lado, vão começar a gostar mais dela. Pode na minha opinião, tá? Jade, com toda certeza, tá? Certeza. E aí, a gente encerra nossos cotados aí. Pra quarta temporada. Ah, não. Né? É, isso. Encerramos pra os quarta cotados temporada, da quarta, sim. Tá? E a gente vai pra nossa quinta. Bom, vamos falar então da quinta temporada? Bora. Bora, então. Da quinta, gente, a gente foi... Teve a primeira temporada aí com 12 participantes. É, só um adendo, eu acho que a gente não falou das anteriores a quantidade, né? Da primeira foram 6 participantes, da segunda foram 8, terceira e quarta 10, e agora da quinta foram 12. Isso a gente vai levar em consideração na hora de definir a quantidade de participantes de cada temporada que a gente vai colocar no nosso, na nossa seleção, tá? A primeira pessoa que nós vamos falar, em ordem de eliminação, tá? É o Leone. O Leone foi o oitavo, ficou em oitavo lugar, né, na competição. E ele é um participante bastante criativo. Ele foi um participante bastante criativo. Ele foi muito bem em provas artísticas, né? Só que ele teve muita dificuldade em provas de comunicação. Então, e eu vou até fazer essa comparação com a Ivy. A Ivy, ela foi muito bem em provas de comunicação. Ela falava muito bem, mas ela não foi bem em provas criativas. Então, eu acho que os dois... Leone e Ivy, eles são contrapontos muito grandes nessa temporada. Destaques do Leone, né? A primeira prova que eu acho que foi o grande destaque foi a de make artística, que ele fez ali o Planeta Vulcão, que era aquela prova dos planetas, né? Sim. Que eles tinham que fazer maquiagem relacionada com o planeta que eles pegaram. E o dele ficou sensacional, ficou, né? Ficou perfeita. Ele pegou, então, o Planeta Vulcão, então ele fez essa maquiagem de vulcão. E também fez os olhos ali de dragão e tudo mais, isso ficou muito legal. E interessante que ele maquiou a pálpebra, então quando ele fecha, você vê o olho... Dá esse efeito, dá o efeito de legal. Olho de dragão. É. Eu não sei se é dragão, se é lagarto, o que que é, mas vamos assumir a ideia do dragão. Também foi bem na verdade ele ficou salvo, mas eu acho que ele foi bem na Night of Cola Quente, né, que era pra fazer ali a roupa do bebezinho, e a roupa da mãe, né? E aí ele fez ali uma... Eu não lembro se ele pegou bichinho de pelúcia, não sei se eles tinham que... Eu não lembro exatamente, mas eu acho, se eu não me engano, eles tinham que pegar materiais não convencionais. Eu acho que ele pegou pelúcia. Não sei se é bichinho de pelúcia ou se é pelúcia no geral, né? E aí ele fez essa roupa aí do bebê que ficou super legal. Tá, pra mim, dos bebês, foi a mais legal. A dele não ficou tão interessante, apesar de bem feita, né? Mas eu percebo que tem uma criatividade ali, tem um talento para o uso da cola quente. E eu acho que com a atividade manual, artística, ele é muito bom. É a mesma coisa, né? Eu acho que... Dele é igual. É igual. Tem essa, meio que essa bota, né, de pelúcia. Aí tem como se fosse um macacão, um body, não sei. Uhum. Acho que é um body isso. E tem um lacinho, é idêntica a roupa pra mãe e pro bebê. Só que eu não sei, eu acho que no corpo parece não ficou muito legal. Parece que pro bebê caiu melhor, né? No corpo as proporções não deram muito certo, né? Mas, de qualquer forma, tem esse talento aí inato, dá pra perceber, né? Mas não durou muito, porque ele saiu muito cedo, né? Ele saiu no episódio 5, que inclusive foi seguido desse, né? Que foi o episódio ali do podcast... E ele foi totalmente ofuscado pela Alicia, né? Que eles ficaram na bancada ali, entrevistando a pequena Lô e tal. Sim. A água e a água saborizada. Lógico, oh, menina, ela não é fraca. Ela não é fraca, menina. Você tá certo, você não tá errada. Tá errada, menina. Errada não jamais, não, meu você não amor. É. E ele se apagou, sabe? Inclusive, foi nessa temporada aí, né? No Corrida, que ele começou a experimentar a arte drag. E eu achei que ele ia, talvez... se desinibir um pouco mais na comunicação utilizando a arte drag, mas não deu certo. Então eu acho que talvez agora nessa volta, provavelmente ele deve ter se aprofundado mais na arte drag, deve estar um pouco mais desenvolto na arte drag. Eu acho que agora ele vai conseguir expressar melhor e focar nesse lado, né, que foi o ponto fraco dele, que foi comunicação. Uhum. Então vamos colocar ele aqui, nossa primeira opção. Vamos lá. O Leone. Depois a gente tem
a minha queridinha da temporada. Essa é a minha personal fave da temporada, é a minha preferida, tá? Eu torcia por ela, assim, muito. Bom, gente, ela foi a minha participante preferida da temporada, tá? Já vou falar da eliminação dela antes de falar da trajetória, porque a eliminação dela foi um momento tenso pra mim, que me deixou um pouco com raiva da temporada, mas foi porque eu fiquei com raiva, não da produção, nada, não é nada disso, mas porque podia ter sido resolvido de outra forma. O episódio 7 era um episódio de paredão, então eles tinham que, ficava uma pessoa de um lado, eram duplas, então uma pessoa da dupla ficava de um lado, vendo uma imagem de uma maquiagem que tinha que ser feita, e a outra pessoa do outro lado tinha que reproduzir essa maquiagem, só ouvindo. Então a pessoa que estava de um lado tinha que ser boa em se comunicar, e a que estava do outro lado tinha que ser boa em ouvir e reproduzir a maquiagem. E assim, gente, por favor, eu acho que todo mundo concorda, a Luna foi muito mal nessa prova. Ela, assim, fez uma maquiagem, a Luna é essa aqui, tá? Ela fez uma maquiagem que ficou muito ruim, ficou parecendo... Ai, desculpa, Luna, eu achava você legal, só que assim, não dava, sabe? Ficou muito ruim essa maquiagem. Ficou diferentíssima, porque tinha que produzir uma maquiagem de uma imagem de IA feita pra Nathalie. E não tem nada a ver, sabe? Não ficou nada a ver, ficou muito ruim. E aí, no caso, a Luna, ela fez parceria com o Wilson, né? E eles iriam pro flop já, com toda certeza. Só que, por conta da dinâmica da prova, que os quatro piores iam pro flop, ou seja, só uma dupla venceria, quem acabou indo junto também, mesmo não tendo ido mal, né, na prova, foi a Ella, que reproduziu a maquiagem muito bem, que era a maquiagem do IA da Renata, né? E ela foi pro flop, eu acho que tenho certeza, a dupla dela era a Barbite. E eu falei, meu Deus, Barbite, e eu adorava a Barbite também, Barbite e ela vão pro flop junto com o Wilson e com a Luna. O Wilson era muito bom, a chance dele sair no flop era minúscula. E eu falei, tinha que ser a Luna que tinha que sair naquele momento. A Luna não tava mais, não dava mais pra carregar ela na temporada, gente. Já era pra ela ter saído ali. Ela não tava mais na altura dos outros competidores em relação à capacidade ali de produzir coisas e tal. Talvez se fosse pra ela voltar agora, seria uma boa, mas naquele momento não era, sabe? E aí, o que aconteceu? A Luna ficou, aí ela saiu. Por conta da dinâmica. Porque se fosse só a Luna contra o Wilson pro flop, a Luna teria saído. Né? Então, essa dinâmica me deixou meio irritado com a temporada, vou ser bem honesto. E quase que eu parei de assistir, tá? Porque eu fiquei com muita raiva. E aí ela saiu. Eu acho que não foi só eu que fiquei com raiva, todo mundo gostava da ela. E eu vou falar um pouco da trajetória dela. E ela, inclusive, ganhou a minha simpatia da temporada. Eu acho que todo mundo gostou muito dela. E foi isso, ela saiu num momento que... não achei legal ela. E é isso, foi um corte repentino que ela poderia ter ido mais longe, sabe? Eu acho que por isso ela deveria voltar. Agora, falando dela, né, das qualidades dela. Bom, primeira coisa, ela ganhou a Night of Paula Quente, que é uma coisa muito importante. E, gente, a costura, não é nem costura, porque ela não usou costura. Não tem costura. Não tem costura. Né? É só cola quente. A montagem. O design que ela fez. Foi incrível, só usando cola quente, o que ela fez ali... Ficou muito bom, muito legal. O que ela fez no bebê, né? Ficou assim, tão fofo. Ficou incrível, fofo, tão... cara. Não, ficou muito bom. Os detalhes, o bolso, falaram tudo isso na avaliação, a gente não vai repetir. Mas o que eu achei muito legal é que ela sempre ia com adereços muito interessantes na cabeça, assim, né? Ela ia, ou com, no caso dessa prova, ela foi com novelo de lã. Teve outra, acho que no primeiro episódio, ela foi com um cone de sorvete e tudo mais. Então ela ia com adereços interessantes na cabeça. Ela usava perucas interessantes e tal, laces e tal. E nesse dia, ela usou a ideia do próprio novelo de lã. Então ela criou uma composição que ela conversava a composição da roupa que ela criou com o que ela foi naquele dia como um adereço de cabeça, sabe? Então isso foi muito legal, ela tinha esse feeling, sabe? Então assim... Pra mim ela é muito criativa e pra mim pessoas que têm uma criatividade artística me pegam muito e eu vejo essa criatividade artística nela. Ela ganhou o Night, né, o Call of Cola Quente, que foi o episódio 4, e ela foi muito bem na make artística também, que foi o episódio dos alienígenas ali, né, dos planetas. Ela fez o planeta slime, funcionou, ela fez uma pose muito linda, ela colocou um
Eu não sei o que é isso. É tipo, na verdade eu sei, é um eletroduto. Ela colocou um eletroduto na cabeça, laranja, umas anteninhas, e ficou muito legal, sabe? Então ela tem esse feeling estético e meio creepy e meio, ao mesmo tempo, bem fashion, assim, sabe? Que eu acho que um participante precisa ter, sabe? Ah, só uma coisa importante, é... Na prova do Night, que foi essa aqui do bebê, tem uma questão muito importante, assim, que foi uma questão de muita vulnerabilidade pra ela, porque ela tinha perdido o bebê, sabe? Eu acho que ela tava tendo muita dificuldade pra engravidar e ela tinha, na verdade, ela tinha perdido um bebê. Nossa, foi um episódio muito difícil pra ela. Nossa, verdade. Ela chorou muito e mesmo assim ela ganhou a prova. Isso foi muito emocionante, sabe? É verdade. Nesse momento eu falei, cara, que menina foda. Que menina foda. Eu virei fã dela, sabe? Gente, eu já tinha gostado dela na prova de maquiagem, mas... Nossa, não, agora que você falou, é verdade, lembrei. Até, gente, um PS. Eu não tô comentando tanto, assim, dessa temporada, porque eu acompanhei muito por cima. Eu quase não assisti ela, entendeu? Eu assistia porque o João estava assistindo. Então, só por isso que eu não tô comentando muito sobre ela, entendeu? Essa quinta vai ficar mais pro João falar mesmo. Esse foi um ponto importante que marcou, né? Você lembra dessa temporada? Não, disso eu lembro, disso eu lembro muito. Então, realmente foi muito marcante. Sim. Ela ficou bem tocada, bem mexida. Isso desestabilizou ela na prova e ela ganhou, sabe? E assim, um ponto importante, ninguém deu o win pra ela por conta disso. Realmente foi merecido, foi a melhor roupa, a melhor composição, sabe? E falando sobre o carisma da ela, ela tem provas que ela mostra esse carisma de uma forma bem exacerbada, assim, sabe? Tem uma prova que foi a Public Secrets, que ela não ganhou, foi com o Sadraque, não ganharam os dois. Só que... ela conseguiu levantar um pouco o astral do Sadraque ali no meio, sabe? Com a energia elevada dela, sabe? Esse alto astral dela. Então foi uma coisa legal de ver como ela consegue levantar o astral ali de onde ela tá, do ambiente onde ela tá. Tem uma outra prova que ela realmente foi um destaque, assim, que ela realmente foi bem, que foi a prova do podcast. Na prova do podcast, ela não tava na bancada, ela tava fazendo como se fosse a conexão, o show. É, eu lembro. Enfim, ela é uma das participantes, assim, que eu acho muito importantes de voltar, sabe? Pra mim, dessa temporada é que eu mais gostaria que voltasse, tá? Eu acho que ela realmente merece a segunda chance aí. Ela teve esse corte no momento errado. Eu acho que ela iria mais longe, tudo bem que já foi perto da final. Mas eu acho que ela tem muito o que mostrar. Tem o lance de que ela ia seguir o caminho da música. Então não sei se exatamente ela voltaria. Mas vai ter outras pessoas aqui também que estão querendo seguir outros caminhos, outros rumos. Vou colocar ela aqui então, tá? Na nossa lista. Mais uma, né? Pra quinta. Ok. Vamos agora pra Alissa. A Alissa, ela é icônica. A Alissa é a nossa drag aqui da temporada, né? Ela foi uma drag... Na verdade, assim, a gente tem a Alissa e a Leone... O Leone, né? Também apresentou uma drag, né? Mas o Leone, ele não chegou como drag. Ele apresentou ali a sua drag, né? Começou a apresentar a sua drag, sua arte drag no programa. A Alissa não. A Alissa é uma drag. Já chegou como drag, né? A Alissa tem uma personalidade muito forte. Tem um carisma enorme, tem um jeito de falar super engraçado e é muito talentosa. E desse talento que ela tem pra parte artística, eu preciso falar sobre uma coisa, que foi a prova que ela fez do Yourself, foi o episódio 6, que ela ganhou. E que na minha opinião, se não foi a melhor, tá entre as melhores, mas eu acho que foi a melhor prova de produção de roupa de todas as temporadas. Todas as temporadas? É. Você acha? Eu vou te mostrar o que ela fez. Ela pegou essa jaqueta, que é da Barbie. Uma jaqueta básica, jeans, né? Jeans. E transformou em tudo isso. Eu lembro. Essa saia. Eu tô lembrado. Esse, como se fosse um sutiã. Ela deixou uma manga só assim. Uma manga, tipo, como se fosse um top com uma manga. Eu lembro da Barbie assim com essa roupa. Cara, eu lembro. Ficou incrível. Gente, olhando, gente, não dá pra falar que é uma jaqueta. Não dá pra falar que é uma jaqueta. Então, ela soube usar muito bem. Exatamente. Porque, meu, você olha, tipo, é uma jaqueta de tamanho comum, sei lá. É. E, de repente, você vê uma jaqueta se transformando em um look completo. E, assim, ela soube entender o corpo da Barbie. Ela soube entender o que a Barbie gostaria, né, provavelmente, ali, de vestir. Porque a Barbie usa roupas assim mesmo, sabe? Essa questão meio fashion e, assim, uma coisa que mostra bastante corpo, mas de uma forma bastante icônica, né? Ela gosta de usar umas roupas, assim, que fogem um pouco do padrão. Então,
ela soube aproveitar essa jaqueta. Eu não sei nem como ela conseguiu fazer esses cortes na jaqueta pra criar tanta peça, assim. E isso foi falado na avaliação. Como que ela pegou essa jaqueta, ela abriu a jaqueta, pegou, calculou ali os cortes. Você olha, não parece que não tem como. Não tem como, né? Tem como ela ter feito isso. E ainda cabendo perfeitamente no corpo, aqui na parte do sutiã, né? Fechando certinho ali nos seios da barbite. Ficou uma coisa que ela certamente usaria, né? Tipo, não, foi feito é a cara pra da ela. Barbite. Foi feito é pra a cara ela, da barbite. Cara dela. E essa manga... Não, essa... Gente, a manga. Nossa. Com sutiã. Eu tenho certeza, gente, que a Alissa pensou em cortar essa manga. E depois será? Falou, eu vou deixar pra causar. E deixou. Não, e, cara, ficou muito bom, cara. Ela venceu, né? Ela venceu. Eu arrisco dizer, tá? Eu tô tentando lembrar agora, mas eu arrisco dizer que essa foi, assim, a melhor composição de todas as temporadas. De todas as temporadas. Nossa, eu não tenho como falar mal disso. Não tem como. Por isso, não é só por isso, mas só isso, pra mim seria o suficiente pra trazer a Alissa de volta. Uma outra coisa também é que ela tem um carisma muito grande, né? Isso a gente percebe. E a gente percebeu isso na publi que ela fez com a Barbite, no episódio 3. Oi, meninos e meninas! E meninas também, tá bom? Todes, né? Eu sou a Barbite do Brasil. Eu sou a Alice Fernandes e a gente trouxe aqui várias novidades imperdíveis pra vocês que tá rolando tudo na Black Friday da Casas Bahia. Então, sem muita enrolação, vambora comigo porque a gente vai te mostrar tudinho em primeira mão. E também, ela teve também ali alguns destaques, né? Como, por exemplo, no podcast. No podcast também. Ela não é fraca. Ela não é fraca, amiga. Você tá certo. Você não tá errada. Tá errada, amiga. Errada tá jamais. Então, o carisma dela é gigantesco, a oratória é muito boa e, ao mesmo tempo, tem esse lado artístico que a gente viu nessa prova. Bom, então vamos colocar a Alissa aqui, né? Porque, apesar dos pesares, ela é uma participante incrível e ela precisa dessa nova chance, né? Agora, a gente vai falar de uma pessoa muito polêmica, que eu acho, assim, que a maior parte das pessoas não gosta dela. Só que a gente precisa reconhecer que ela tem qualidades. Inclusive, se você pensar nessa mesma participante, na primeira, segunda e até a terceira temporada, se ela participasse da primeira, segunda e até a terceira, ela ganharia. Você acha? Eu acho. A primeira e segunda, com toda certeza, seria a Ivy, tá? Qual que é a questão da Ivy? A Ivy, ela é muito boa em maquiagem. Maquiagem técnica, maquiagem glamour, né? A gente tá vendo aqui, eu coloquei aqui duas provas de maquiagem dela, né? Que foram as provas do paredão ali do episódio 7, que ela ganhou, inclusive. Ela fez junto com a Alissa. A Alissa dava os comandos e ela fez a maquiagem. Ficou idêntica à maquiagem ali que era da IA da Lorelai, né? E, assim, muito bem feita. Ela tem um cuidado com a maquiagem de glamour muito bem feita, né? E a outra foi a maquiagem do episódio 8, né? Que foi dos mini desafios. Que ela ganhou a primeira prova, que foi do Instaception. Olha essa maquiagem que ela fez. Olha esse olho. Olha aqui a telinha do Instagram. Compara com aquelas provas de Instaception. Não, da primeira temporada, lá da Ju, né? Gente, cara, isso foi... é um nível muito superior. Se a gente for colocar lado a lado, ela com a Ju, ela com outras pessoas que fizeram a mesma prova, ela tá muito à frente. Então é injusto a gente falar que ela não merece entrar. Porque em nível de qualidade técnica, ela é muito boa. Ela não foi bem, ela deslizou muito em provas artísticas. Então, a prova de maquiagem artística, né? Ela não foi legal. Ela tentou fazer uma maquiagem porque era um planeta tóxico, né? Ela tentou fazer uma maquiagem de mutação e tal, pra criar um efeito meio que ilusório, assim, né? Mas não ficou legal. Não ficou boa. Não ficou boa. O resultado não. Mas ela legal. Ainda... Não podemos dizer que ela é ruim de maquiagem. Ela é boa de maquiagem. Ela só precisa treinar em casa. Eu acho que ela deve ter treinado pra poder trabalhar o tempo, porque ela não foi boa em gerenciar tempo. Com roupa, eu acho que ela é péssima, tá? Eu acho que cada um tem seu forte, forte dela é maquiagem mesmo. As provas que ela fez aí, customização, vou fazer roupa, que foi o Night of Cola Quente. Olha essa roupa que ela fez. Meu Deus, gente, que coisa aqui horrível. É incrível. Até a cara, ela tá com cara de triste. Nossa, tudo sim, bem que eu acho que ela tentou fazer uma personagem meio Tim Burton ali, uma coisa assim. Não, gente, não, mas tá horrível. Tá parecendo um monte de... Como chama aqueles panos? Detalhe. Hã? Retalho. Não, retalho, mas com aqueles panos tecido esquisito. Que vem de coisa. TNT, exatamente. TNT. Eu tô olhando aqui, tá parecendo TNT. Sim. Na... Uou, cara. E na prova que era do Yourself, que era pra pegar a jaqueta do Wilson, jaqueta.
que era fácil. Inclusive, ela escolheu a roupa de todo mundo, tá? Inclusive a dela. Ela pegou a jaqueta branca do Wilson, ela só pintou. Ela fez um... Como que é o nome disso? Aquela coisa que a gente faz, né? Que a gente coloca um pau assim, gira. Gira, é. Tem um nome, eu esqueci agora. É o tie-dye, né? Alguma coisa assim. Alguma coisa assim. É. Né? E ficou colorida, não ficou feia, não dá pra dizer que ficou feia. Mas, gente, perto do que a Alissa fez com a jaqueta da Barbie, que transformou em duas, três, quatro peças, sei lá. Isso aqui não é nada. Tá? Não, não tem nada. Comparação. Então, assim, ela deslizou muito feio em provas artísticas. Ela nunca soube gerenciar o tempo, tá? É, porém, ela sempre foi muito bem em provas de maquiagem técnica. E uma outra coisa que não dá pra dizer, foram as provas que ela ganhou mesmo, foram provas de oratória. Ela fala muito bem. Então vocês vão ver que ela ganhou a prova de publi, porque ela sabe vender algum produto. Olá, meus trevozinhos. Eu sei que vocês não estão entendendo nada que está acontecendo aqui. Um produto mais esquisito que o outro, mas eu vou explicar tudo para vocês. Vocês vão ficar chocados, porque isso aqui, gente, nunca foi visto antes. É uma revolução que a vida da gente ficou muito mais fácil. Vou começar aqui com este querido aqui. Isso é simplesmente, gente, uma fritadeira elétrica. Vocês estão entendendo isso? Ela ganhou a prova do podcast, porque ela sabe apresentar, ela sabe conduzir uma entrevista. Inclusive, ela meio que ofuscou a Luna ali do lado dela, e foi quando surgiu uma rixa entre as duas, porque elas eram best friends até aquele momento. Mas aí, vem cá, você sempre pra festival vai assim, toda produzida, maravilhosa, ou você gosta de vez em quando de uma coisa mais confortável, casual? Pode ser os dois? Pode. Eu acho, lindo, é o equilíbrio de tudo. Arrasou. Eu aqui só tô de salto, amor, que eu tô sentada, que se eu estiver lá na multidão... Não compensa. E então, ela tem essa comunicação dela é muito boa. Ela é meio que o contrário do Leone, sabe? Lembra que eu falei que o Leone é perfeito artisticamente e faltava essa comunicação? Eu acho que ele ainda tava se encontrando enquanto drag. Ela é o contrário. Uhum. Ela é muito boa em comunicação e a arte dela, a parte artística dela tinha que ser trabalhada, principalmente em relação ao tempo, apesar de que tecnicamente, em maquiagem técnica, ela é muito boa. E um ponto que faz as pessoas não gostarem dela, na minha opinião, é o fato de que ela não aceitava críticas. Então, já começou aí no episódio que foi o episódio 2 de make artística, a antipatia das pessoas começou aí, porque ela não aceitou as críticas que fizeram a maquiagem dela, que tava muito inferior de todos os outros ali, de muitos outros, foi essa maquiagem aí do tóxica e tal, e ela não aceitou as críticas, sabe? Ela, no depoimento, falou que não achou legal, as pessoas já não gostaram, então ela não aceitava a crítica. E, ao mesmo tempo, ela problematizava tudo. Então, um momento ela deu ali uma roupa pra Barbie fazer, né? Que era que ela podia escolher a roupa de todo mundo. Ela deu uma camisetinha do Disaster pra Barbie fazer. E ela ficou 3-4 episódios se justificando em relação a isso, sabe? Ninguém aguentava mais. Então, ela problematiza muito. Ela se justifica muito. Ela cria um problema muito maior do que existe naquela situação. E isso faz as pessoas não gostarem muito dela. Foda-se, né? Foda-se, entendeu? Sabe? Então, me liga. Então, não é uma pessoa que eu descarto, é uma pessoa que tem muita possibilidade. Vamos colocar ela? Colocada nela aí. Então, mais uma, né? Já são quatro. E a última pessoa que... Ah, lembrando, a Ivy, não sei se a gente falou a colocação, né? A Alissa ficou em quarto lugar, a Ivy ficou em terceiro lugar, e a Barbie, que a gente vai falar agora, ficou em segundo lugar, tá? Barbie foi a queridíssima da temporada, né? Eu acho que ela foi muito favorita, assim, depois do Wilson, né? Uhum. Pra como campeã, pra ganhar. E assim, a Barbie, ela não teve muitas vitórias, ela não teve... Na verdade, ela só venceu o mini desafio ali pra poder ir pra seleção da final, né? Só que, apesar de não ter vitórias, ela era muito carismática, ela era muito espontânea, ela era muito ela mesma. Exatamente, e é justamente esse ponto de autenticidade que pega, né? Que pega, que a gente fala. A gente cria esse fascínio, assim, essa coisa, porque é a personalidade, né? Exatamente. Então, é o que realmente pega a gente. A gente quer se conectar com a pessoa. Exatamente. Né? E a gente nunca não dava pra se conectar com a Ivy, porque é como se ela criasse uma máscara ali sobre ela, de perfeição, e não deixava ela ser ela mesma, sabe? Meu, foda-se se não estão acreditando que você não deu de propósito a roupa e outra. Se você deu de propósito, foda-se. Você tá prejudicando o outro, você quer ganhar, entendeu? Então, assim, ela precisava, a Ivy precisava disso, ser ela mesma, e é tudo que a Barbie sempre foi. A Barbie, eu acho que de todos os personagens, né, os participantes dessa temporada, foi a mais autêntica, né? Eu acho que... como uma mulher trans ali e
conquistando o seu lugar, porque foi a primeira mulher trans no Corrida, ela chegou ali, cara, mostrando quem é e sendo quem é de verdade, entendeu? Isso conquistou todo mundo, não tem jeito. Por mais que ela não fosse a melhor nas provas, ela foi conquistando todo mundo. É, sobre destaques da Barbite, né? Sobre provas, ela não foi bem tecnicamente, mas ela era criativa, tá? Na prova ali dos planetas, ela pegou um planeta meio rosa, né? Um planeta patricinha. E assim, não dava pra fazer muita coisa com essa maquiagem. Ela fez uma maquiagem como se fosse uma pessoa que sofreu muita cirurgia plástica. Não ficou muito bem feita, dá pra perceber que falta acabamento, porque ela não tinha muito domínio disso naquele momento, talvez ela tenha melhorado. Mas a ideia tá muito legal, a né? A ideia ficou muito legal. Ficou. E ela tem essa estética rosa, que ela sempre segue em todas as provas. E você, ela cria um link de unidade entre tudo. Sim. E você gosta, sabe? E teve também o Do Yourself, que ela criou simplesmente uma roupa de tiras pra ela e pro bebê. Atrás, gente, tava aberto, tava pra ver a bunda dela, mas tudo bem. É, ficou visualmente bonito, né? Esse, como se fosse um, parece um body com uma saia embaixo, alguma coisa assim, né? Mas ficou legal, o bebê também ficou legal, não tava entre os melhores realmente. Eu sinceramente, não gostei muito. É, ela foi salva. Mas, foi salva, né? É, sim. Essa da unha aqui ficou ok também, mas ela ganhou, porque ela mostrou bem a unha, mostrou bem o produto, que era o que tinha que fazer. E aí tem uma prova que foi desastrosa, mas eu adorei a ideia. Que era a prova do Do Yourself, que tinha que pegar a roupa de alguém e transformar em outra. Que foi a prova que a Ivy deu a camiseta do Disaster pra ela. E a Ivy veio com o discurso de que, é porque uma camiseta é mais fácil de fazer. Só que foi muito difícil, porque tinha pouco tecido. Sim. E aí, é isso que aconteceu. No fim, a Ivy ficou se justificando muito, por muito tempo, que ela não queria prejudicar a Barbite. E a Barbite pegou essa camiseta e tentou fazer duas coisas. Uma saia e um topzinho. Não ficou legal, não deu certo. Ainda mais porque o Disaster foi com essa peruca de Einstein. Tá tudo errado. Não, tá o ó tudo. É, mas ela se inspirou em Meninas Malvadas, Regina, né? Quando George, a Regina, né? ela pega ali a sua camiseta e tá com um furo ali no sutiã. E aí, cara, tem inspiração na cultura pop, tem, sabe, tem criatividade, pode ser que a execução esteja muito boa. Mas ficou ruim, Ficou péssimo, não dá pra dizer. Tudo bem, a inspiração legal, mas a execução ela foi pro flop, péssima. Ela foi pro flop, tá tudo bem. Ficou péssimo, mas eu gosto da criatividade. E eu acho que nesse tempo, foi um ano, tudo bem, mas ela pode ter melhorado na técnica. Pode ser. E pode usar essa criatividade dela, né, pra melhorar. A gente pode ver, mais então, assim, criativa agora. Ela é muito carismática e tem criatividade, tá? Tem dois pontos aí, falta técnica, né? Sobre a questão de ela ser desenvolta e ser carismática, o que a gente pode falar sobre isso? A gente pode falar sobre a publi que ela fez com a Alissa, as duas arrasaram demais, não ganharam, mas arrasaram. Essa belezinha aqui, ela escova, modela e alisa. Pois é uma escova giratória secadora, gente, é muito bafo. E o podcast também, que ela fez ali aquela conexão ali no show. E ela foi super bem também, tá? Então ela fala muito bem, se comunica muito bem, muito desenvolta, é muito ela mesma. E sendo ela mesma, ela fala muito bem também. Então eu acho que isso faz dela uma grande competidora. Boa noite Brasil, boa noite Pequena Lô, boa noite Alissa, boa noite Leone! Estamos aqui, primeira edição do Festival Team 5G, onde vai ter muita música, estamos super animadas. E você, amiga? Só que tem um ponto sobre a Barbite, que é o seguinte, saiu umas notícias aí de que ela não tá mais interessada em trabalhar com a internet, né? A gente foi olhar o Twitter dela pra ver se isso realmente procede. Realmente ela postou que ela não tá mais interessada em trabalhar com a internet. Só que, olhando o Twitter dela tem um perfil daquele Twitter. Sabe aquele Twitter diário que você posta, né? Tudo? Uhum. Tudo do seu cotidiano? Ai, tô de saco cheio disso, odeio meu trabalho, enfim, posto lá. Sem muita pretensão de ser levado a sério, é mais um desabafo. Então eu não sei se realmente é algo que ela não quer mais. Talvez seja algo só que ela postou ali. Momentâneo, né? E levaram a sério. Aí sabe, aquele site de fofoca foram lá e fizeram um super post daquilo. Nossa, a Barbite não vai mais trabalhar na internet. Entende? Então levaram isso como se fosse uma mudança de vida dela. Sendo que eu acho que não necessariamente é isso. Sem contar que depois ela postou que ela tem interesse de, aliás, ela quer participar novamente de um reality show. Não sei se seria uma indicação de que ela queria participar do Corrida, até porque já foi gravado.
Ou se ela quer participar da Fazenda, do BBB, ou de algum qualquer, ou de férias com ex, não sei, qualquer reality aí que não tenha nada a ver com competição de talentos e tudo mais, né? Eu acho que ela não volta a Barbite, não. Mas enfim, a gente vai conversar sobre isso daqui a pouquinho. Bom, vamos colocar a Barbite aqui então? Vai, mais uma cotada aí pra, né? E aí, gente, essa vai ser nossa lista de cotados, porque não dá pra trabalhar com todos esses, né? Ó, a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Não. 16. Não teremos são 16. 12. 12. Então a gente vai ter que fazer cortes. Vou tirar 4 aí. Como que a gente vai trabalhar aqui pra gente finalizar a nossa lista? Primeiro, quantidade de pessoas por temporada, tá? Uhum. Então na temporada, como tivemos 6 pessoas, 6 participantes, só vai ter um mesmo, é a Ju. Pra gente é a Ju mesmo, e a gente bate o martelo aqui. Primeira temporada, Ju. Fechou. Na segunda, a gente teve 8 pessoas. E aí, a gente vai ter que deixar 2 pessoas, tá? Bom, pra deixar 2 pessoas na segunda, a gente vai ter que tirar 2, a gente já vai ter que pensar aí em quem então, a gente não vai deixar, né? Eu tenho muita dúvida entre a Paloma e a Tabata. É assim, é a minha grande, grande dúvida. Eu tô muito dividido, na verdade, sabe? Entre as duas, assim. Mas, cara, eu ainda acho que é mais fácil a Paloma voltar do que a Tava. Fazendo uma retrospectiva na minha cabeça e vendo as coisas, eu ainda fico com a Paloma. Eu acho que a Paloma é mais querida, eu não sei, pra um comeback, assim, de um All Stars do Corrida das Blogueiras, sabe? Sim. Pra mim, entendeu? Então, eu acho que... Mas, não sei. Eu acredito que a Paloma volte. Tá. Andressa, não. Você acha que não? Andressa, não. Acho que não, né? Acho que a Andressa, ela tá num outro momento. Eu acho que a Andressa, não. Ela não tá nesse momento de trabalhar com Do Yourself, etc. Eu acho que ela tá num caminho mais de comunicadora ali, de TikTok e tal. Então, eu acho que vamos tirar a Andressa, né, aqui. E você, então, tiraria a Tabata. Eu tiraria a Tabata. Tá. E você? Ó, eu, assim, eu vou concordar, tá? Por uma questão de que eu acho que a Paloma, ela tem um star quality ali que pode fazer ela participar. Mas eu faço um adendo muito grande que a Tabata, ela tem... Me dá uma dorzinha no peito, porque ela tem um talento com maquiagem muito grande, ela tem um brilho no olhar do que ela tá fazendo, uma alegria no olhar do que ela tá fazendo. E ao mesmo tempo também ela tem desenvoltura na fala, tá? Então, não dá pra gente considerar 3 aqui, porque, né, por número. Mas, eu... Você vai de Tabata. Eu vou de... Não, você vai de Paloma também. Você vai de Paloma também. Mas eu tiro a Tabata com dor do coração. Tá? Corta depois pra estreia, a gente vê a Tabata entrando tudo lá. Tudo bem, a gente não errou tanto, entendeu? É. Considere. Mas, enfim. Bom, a terceira, por ter já 10 participantes, a gente poderia até colocar 3 ali, né? Mas... Temos 2, né? 2 participantes e já é suficiente. E é isso, tá? Então já vamos pra quarta. Na quarta, a gente pensou ali em 3 também, né? Porque também temos 10 participantes no total. Uhum. E aí, desses todos 4. Que temos aqui, a gente tem 4, né? Tem que tirar um. Tem que tirar um. Quais a gente eu já tem... sei qual que eu tiro. Eu também. Quais a gente tem certeza, né? Qual eu tenho certeza? Não, Jade é certeza. É só gente. Se ela recusou. Exatamente. Por algum motivo. Porque exatamente. O Diva realmente falou na live que chamou algumas pessoas ali, talvez outro dia e tal. Então, né, não sei. Mas se ela recusou, ela não vai estar. Mas ela foi chamada, gente, por favor, né? O Chris, eu quero ver, porque eu acho que realmente ele é um Chris, artista que a gente precisa ser visto. E a Hillary, ela foi podada. Assim, cedo demais. E eu acho que ela tem muito pra mostrar. A gente não conseguiu ver muito, né, da Hillary. Exato. Então, acho que a gente concorda que a Dakota... Não voltaria. E assim, por vários motivos. Primeiro porque eu acho que ela teve uma chance completa na temporada, digamos assim, né? Tudo bem, a Jade também teve? Teve, mas é o lance que a gente falou, ela devia ter dividido a coroa, né? Todo mundo concorda que a coroa teria sido dividida entre ela e lá, então ela merece essa segunda chance ali dessa nova temporada. A Dakota, ela foi basicamente até a final, praticamente, né? E eu acho que a Dakota, ela tá num outro rumo da vida dela. Eu acho que ela não participaria deste tipo de competição de blogueiras. Eu acho que talvez uma competição de drags, né? Como a gente falou, um drag race e tal. Ou ir pra um outro caminho, né? A gente, até vendo o stand-up dela, né? Na quinta temporada, a gente vê que ela tá num outro... Exatamente. Outro caminho, né? De...
E foi o que eu falei, eu não consigo mais ver a Dakota dentro do Corrida, sabe? Consigo. Só se a gente tá muito errado, pode vai ser. Estrear e ela vai estar tá lá. Mas, vou adorar assim, também. Vou adorar é, porque também. Eu gosto muito dela. E ela vai causar muito. Ela vai causar muito. Mas eu não sei, vendo assim, olhando pra trás, eu não consigo enxergar ela dentro do Corrida em 2024. Então, assim, pra mim, já tira da cota. Sim. Então vamos tirar. Concordo. Pode tirar. Então vamos lá. Tiramos a da cota. E aí nós ficamos então na quarta com a Hillary, com o Chris. Sim. Chris. E a Jade. E a Jade. Agora na quinta temporada. A quinta vai ser difícil, hein? Bom, a única pessoa aqui, tá? Na verdade, eu acho que são duas que eu não abro mão, tá? É a ela, não abro mão dela. E a Alyssa, porque eu acho que elas são assim. Elas precisam estar, tá? Agora. Eu acho que aí vai ser mais com você mesmo, da quinta. Como eu falei, não acompanhei muito. Eu não sei, cara. A ela, eu acredito que volte, né? Pelo que eu me lembro, né? Pelas coisas, enfim. Mas eu acho que assim, a que eu mais tenho confiança, sabe? Não, aí eu acho que volta. Quer dizer, na verdade, eu não acho. Porque a gente não tá falando dessas que a gente acha que volta. Pessoas que têm potencial, porque não sei se realmente ela voltaria, potencial. Porque eu acho que ela foi pro caminho, ela ia pro caminho da música, e todos aqui podem ter ido pro outro caminho, né, gente? Na real, não dá pra saber. Então, eu gostaria muito que ela voltasse, é a pessoa que eu mais gostaria, é ela. Depois a Alyssa, né? Pessoas que eu tô em dúvida, Leone, então já vou até pôr pra cá. Olha, Leone, quem eu acho que não voltaria? Ivy e Barbite. Eu acho que a Barbite não voltaria. Não voltaria? Eu acho que não. Por quê? Eu acho que não. Você acha que realmente ela não quer mais Eu acho que ela tá fazendo outras paradas. Não sei, cara. Eu acho que ela não. Acho que o Corrida já foi pra ela. É, sabe? Eu acho que o tempo de Corrida das Blogueiras. Sabe aquela pessoa que participa do BBB e fala que. Ah, é uma. Todo mundo tem que ver isso uma vez na vida, mas acabou. É, pode ser. Eu acho que. Não sei. Eu vejo a Barbite nesse patamar aí, que foi maravilhoso, mas passou. Sim. Tá lá. Eu não sei. Eu acho que ela não voltaria. É, pode ser. Não sei. O Leone eu acho que volta. Porque o Leone realmente, ele deve ter se desenvolvido mais essa parte de comunicação. E ele é muito talentoso artisticamente. E deve ter desenvolvido melhor a drag, que ele começou no Corrida, né? E eu acho que a Ivy é aquilo que eu falei. Se ela melhorou essa postura dela, de levar as coisas menos a sério, de ter uma personalidade mais leve e também de gerenciar o próprio tempo, ela tem um caminho muito grande aí nessa sexta temporada, se ela foi convidada e se ela entrar, tá? Já a Barbite é aquilo que a gente falou, muito carismática, precisava focar nessa questão de melhorar os talentos, só que eu não sei se foi o foco dela nesse tempo que passou, né? E eu também não sei se seria o foco dela voltar para uma sexta temporada, você acha que não? Eu acho que não. Então a gente tiraria a Barbite. Eu tiraria a Barbite, eu não tenho essa confiança de ver ela novamente no Corrida, entendeu? Então, vamos tirar Barbite. Você concorda? Eu concordo. Eu acho que realmente, assim, pessoas que têm gana pra voltar aqui, eu acho que são essas aqui, sabe? Sim. Eu tenho um pouco de dúvida da ela, porque ela disse que ia só seguir, pelo fato da música e tal. Mas eu acho que ela volta. Eu acho que todas essas outras pessoas, eu sinto gana pra voltar. Sabe, pessoas que não recusariam? Todas exatamente, olhando as fotinhas assim, eu consigo sentir isso também. Então eu acho que é isso. Fechou. Então aqui nós temos, gente, finalizando. Primeira temporada, Ju. Segunda temporada, Vini, Paloma. Terceira temporada, Luna, Paloma, Barbizinha. Quarta temporada, Hillary, Cris e a nossa perfeita... Jadizinha. Quinta, nós temos então a ela, a Alyssa, o Leone e a Ivy. O que vocês acham? Eu acho que a gente tá em plena concordância de que é isso, né? Pra gente é isso, gente. Ó, esse aqui então é o nosso achismo, né? Baseado em tudo que a gente já falou aqui. E é isso. Vamos ver, né? Quando estrear, o que a gente acertou, se a gente acertou, sei lá. 80% se a gente acertar, a gente vai ficar feliz. Também. Espero que seja pelo menos 50, não sei. É. Vai que a gente acerta metade. Já tá bom. Exato. Né? Mas é isso. A gente queria saber de vocês o que vocês acharam dessa nossa... Seleção, né? Se vocês concordam, se vocês não concordam.
comenta aqui embaixo, né? A gente vai disponibilizar essa tier list para vocês, pública, sim, o link aqui embaixo, para vocês fazerem de vocês. Então vocês vão poder entrar, colocar os participantes ali em cada temporada, né, os 12, gerar uma imagem e postar. Aí vocês podem postar no Instagram, no Twitter e marcar o canal. Se vocês quiserem, né, fazer isso, tá? Pra gente ficar aí mais entrosado, conversar mais. E a gente fiquem quer saber livres a opinião de vocês. Exato, a gente quer muito saber a opinião de vocês. Então comentem. Se vocês não concordam, comenta também, não tem problema. Vamos discutir, conversar sobre isso. Bom, gente, obrigado mais uma vez. Eu espero conseguir participar aqui dos reacts, tá, da temporada. Ele vai, eu vou vai dar um jeito. Vamos reagir aqui aos episódios, né? Ao lounge também. Ele vai estar aqui comigo. Vou tá bom. E é isso, pessoal. Continuem de olho aí no canal. A gente vai trocando figurinha, vamos conversando. Vai ter bastante conteúdo, né? Não só sobre corrida, enfim. Sobre o que quem é familiarizado aqui no canal já sabe o que tem. Então, continuem aí ligadinhos e se inscreva mais uma vez se você não é inscrito. Ativa o sininho aí para receber todas as notificações, porque vai ter muito conteúdo, principalmente de corrida agora, que vai estar com tudo fervendo e a gente quer comentar tudo, principalmente as tretas. A gente tá doido para comentar as tretinhas, hein? Se as pessoas entrarem, e é isso aí, gente. Muito obrigado todo mundo que tá assistindo o vídeo até aqui. Esse vídeo longo, né? Imagino, nossa, que tenha ficado longo pra caralho. Deu trabalho. Mas é isso, gente. Dá um curtir aí, tá? Um joinha, porque realmente deu trabalho. A gente fez um roteiro aqui. Na verdade, o João fez esse roteiro muito detalhado. Então, assim, likezinho é merecido, tá? Gente, tchau, gente. Um beijo e até a próxima. Até.